E galera, nesse vídeo eu trago para vocês mais um vídeo de nova launcher, certo? Então aqui nova atualização, muito interessante, certo? Que a gente tem novos formatos de ícones, tá bom? Baseados no Android 11, como vocês podem ver aí, certo? Então são vários e vários formatos, beleza? Então são todos esses aí, tem alguns bugs e otimizações feitas, sempre tem, certo? Eles nunca deixam especificado o que é, mas enfim, tá lá a gente saber, certo? Então, para você acessar, tá bom, essas novidades, basta você segurar o dedo aqui na tela, configurações, aparência, estilo do ícone, e aqui em More, tá bom? Você vai ter todos os formatos novos que chegaram aí, tá bom? Na verdade, já tinham alguns deles, outros foram chegando aí conforme o tempo, tá certo? Então, temos muitos formatos aqui de ícones, quadrado, lágrima, enfim, meu inglês é uma merda, então eu vou tentar. Tipo, pronunciar, tá ligado? Pentágono, hexágono, outro tipo de hexágono, heptágono, octógono. E esse cropped aqui que eu achei bem interessante também. Esse último aí, que é uma espécie aí de octágono, sei lá, diferenciado, tá? Como eu tô usando em Compact, não vou conseguir ver como eles funcionam. Então, vou trocar pro ícone do sistema aqui, certo? E tá colocando, sei lá, esse heptágono aqui pra gente ver. Então, vocês podem ver que o ícone vai ficar desta forma aí. Beleza? Aqui na tela vamos ver se ele vai ficar. Ó, alguns já ficaram. Vocês podem ver, esse aqui é um ícone personalizado, enfim, ele não vai sumir daí. Então, cara, vocês estão vendo aí. É um pouco bizarro, certo? Não é a coisa mais bonita do mundo. Mas é uma função do novo Android, né? Então isso é, ao meu ver, é válido, beleza? Um dos que eu acho mais bonitos mesmo é esse quadrado aqui. Cara, eu acho ele muito legal, tá? Mas enfim, galera, hoje basicamente a novidade foi essa na nova launcher. Obviamente que a gente esperava mais, beleza? Pois já faz bastante tempo que eles não atualizam nada, não faz nada na launcher, certo? E pra quem ficou curioso aqui sobre essa home screen, certo? Meu, só ficar ligado no canal, que provavelmente os próximos vídeos que eu estarei postando aqui serão a respeito dessa home screen, certo? Vocês sabem que eu tenho uma série de personalização aqui no canal, e o próximo vídeo será a respeito deste modelo, certo? Como vocês viram aí nos vídeos, tá bem bonito, bem simples, tá bom? Então, meu, fiquem ligados aí, já se inscreve no canal, ative o sininho, tá bom? E para baixar a nova launcher, link na descrição, tá bom? Verifiquem também todos os links da descrição, redes sociais, dicas de vídeo, os dois primeiros links da descrição, que são dicas fenomenais aí que eu tenho para vocês, certo? Verifiquem aí. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui, tá bom? Até o próximo vídeo, galera. E fui.